Oficiais e bombeiros militares já podem trabalhar junto com os professores nas escolas cívico-militares. Eles atuam como monitores. Nossa equipe visitou uma escola em Brasília onde a ação já está sendo realizada. Este ano, a rotina nesta escola em Brasília mudou. Nós fazemos arteamento da bandeira todos os dias com o hino nacional. Damos aula de ordem unida, de noção de civismo. Né? Fazemos algumas palestras para eles. A escola participa do projeto de gestão compartilhada, uma parceria entre a Secretaria de Educação e a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal. O modelo, que vigora em quatro escolas públicas desde o início do ano, tem policiais e bombeiros militares para cuidar da disciplina das unidades. Grupo a comunidade foi favorável a ter o projeto na escola. Então, desde fevereiro que a gente está com a gestão compartilhada nessa escola. Enquanto você está ensinando, está explicando, o aluno está prestando atenção, ele não está conversando, ele não está tirando foco, ele não fica mais querendo sair toda hora. Ou seja, a aula é, começa a ter mais interesse para ele a partir do momento que ele presta mais atenção. Os alunos concordam, a disciplina melhorou o ambiente. As pessoas têm mais respeito umas pelas outras assim é algo que já deveria vir de cada um mas está sendo bom os policiais eles tentaram deixar o ambiente mais confortável uma mudança de cada vez e está sendo uma mudança bem gradual desde o começo a violência diminuiu bastante o que era preocupante aqui na redondeza agora com a polícia melhorou muito a gestão melhorou também. E o Ministério da Educação quer expandir esse modelo para todo o Brasil. A ideia é implantar 108 novas escolas cívico-militares no país até 2023. O objetivo do projeto, que faz parte do compromisso nacional pela educação básica, é melhorar a qualidade educacional com base no sucesso já observado nas escolas militares em funcionamento no Brasil.